E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Gustavo Rian e tô aqui na igreja, na grande catedral, né, mano? E agora a gente vai seguir rumo em outra direção. Anteriormente a gente conseguiu enfrentar a bruxa. Se vocês não assistiram, assistam o último vídeo que também tá bem bacana. Vou estar deixando o card aí em cima, beleza? E agora a gente vai seguir outros caminhos pra gente encontrar outro chefão, beleza? Ah, velho. Beleza. Ó, deixa eu usar meu sedativo. Vai. Beleza. Ok. Ó, ele tá vivo, né? Você viu, mano, que cara desaforado, mano? Vamos lá. Anteriormente a gente foi pro lado direito ali, né, cara? Agora a gente vai seguir o lado de cá e vamos ver o que a gente tem por aqui também. Lembrando que eu não lembro de muita coisa do Bloodborne, então pode ser que vai ter vezes que eu vou entrar nos lugares assim, achando que eu nunca entrei, vou falar assim, ó, esse lugar eu não entrei ainda, realmente eu entrei. Ai, ai. Aqui a gente já veio aqui antes já, ó. Mano, o cara não consegue nem voar, mano. Isso é uma vergonha de pássaro, mano. E aqui tem um. Matei anteriormente, não sei se ele spawnou de novo, mas tinha tipo um caçador aqui, cara. Vamos descer? A gente veio aqui já. Na gameplay anterior, né? Eu dei uma passada aqui. A gente vai descer aqui então. Beleza? Vamos seguir adiante. Vamos chegar até lá. Quero do jeito de matar eles, porque eles vão me atrapalhar muito, mano. Vou dar um jeito de matar eles primeiro. Vamos subir por aqui. Opa, opa. Pera aí. Vamos voltar. Vamos voltar lá em cima, cara. Já vi uma parada ali, mano, pra pegar, que eu esqueci de pegar. Vamos subir mais. Beleza. Agora vamos subir aqui. Caraca, velho. Quase que ele me derrubou, mano. Vamos lá. Lamparinas ali, no qual que a... acho que a gente já foi. Vamos descer aqui. Aqui, ó. Recuperar um pouco de sangue, que a gente conseguiu atordoar ele. Vamos tentar atordoar esse aqui também. E mandar o visceral. Mandei visceral, recuperei mais sangue. Belezinha. Dropamos mais munição.
Beleza, tem uns caras aqui. Olá. Ah, dava pra mandar o visceral. Cara, mano, tem que esperar o momento certo. Pronto. Gema de sangue equilibrada. Opa, foi de primeira. Tava vivo, né? Beleza. Ok, vamos seguir então, Bel. Elegir de chumbo. Olha o que a gente tem ali. Trancada por um mecanismo, né? E beleza. Epa. O cara me matou, cara. Você vê, mano. Então não vamos pra lá agora não, mano. Vamos seguir adiante pro outro lado. Ah, mas os ecos de sangue que eu perdi, normal. Eu tô no nível tranquilo aqui. Tô no nível 200. No mesmo nível que eu tava na gameplay anterior. 261. Dá pra seguir um pouco adiante. Ué. Porque eu tava num lugar diferente. Vai. Agora a gente vai pra onde? Aqui lá tá trancado. A gente vai vir pra cá. Muito bom. Mano, agora tem uma parada por aqui, mano. Pera aí. Cara, eu conseguia subir em cima de umas casas aqui pra andar. Não é muito importante, mas tinha os recursos bons pra pegar, mano. Depois eu posso estar voltando direito. Eu não lembro como que eu subi. Mas não tem nada de importante não, mano. Vamos seguir adiante. Agora a gente vai entrar aqui, ó. Aqui é importante já. Do louco.
Discernimento. Pegando isso aqui nos dá discernimento depois. Por aqui, sempre tem umas coisinhas escondidas, cara. Vídeo onde a gente abriu, temos aqui. Pegar aqui antídoto. Ok, deixa eu conversar com ele aqui. Bom ver você em segurança. Agora vamos pensar em algo a discutir. Me diga o que atrai seu interesse. Falou sobre a Igreja da Cura. Como você sabe, a Igreja da Cura é a fonte da cura sanguínea. Bom, eu sou um simples caçador, sem familiaridade com detalhes da instituição. Mas eu ouvi que o veículo sagrado da cura sanguínea é venerado na catedral principal. E que os conselheiros da velha igreja residem no extrato superior do distrito da catedral. Se você buscar a cura sanguínea e a igreja estiver disposta, você deve visitá-los. Cura sanguínea. Falar sobre Brin Genevieve. Sei lá. Dos deuses cavada abaixo de Yarnan deve ser familiar para todos os caçadores. Bom, uma vez um grupo de jovens estudiosos de Bergenworth descobriu um veículo sagrado nas profundezas da tumba. Isso levou à fundação da Igreja da Cura e ao estabelecimento da cura sanguínea. Nesse sentido, tudo de sagrado de Yarnan pode remeter a Bergenworth. Mas hoje a universidade reside no interior de uma floresta retorcida, abandonada e decrépita. Além do mais, a Igreja da Cura declarou Bergenworth como terra proibida. Não está claro quantos de seus estudiosos continuam vivos, mas somente eles conhecem a senha que autoriza a passagem pelo portão. Que no caso eles estão lá embaixo, que a gente vai conversar com eles daqui a pouco sobre os sangue-vips corruptos. Tem uma coisa que eu quero lhe contar. Um pouco de sabedoria do eminente mestre Logarius. Uma vez, um estudioso traiu seus colegas em Bergenworth e trouxe sangue proibido de volta para o castelo de Gainhurst. Foi lá que o primeiro dos inumanos sanguevis foi criado. Os sanguevis são criaturas demoníacas que ameaçam a pureza da cura sanguínea da igreja. O regente dos sanguevis ainda está com vida até hoje. E, portanto, para honrar o desejo do meu mestre, eu procuro pelo caminho até o castelo de Gainhurst. Ok, vamos sair. Digo-lhe adeus. Foi um prazer também. Vamos voltar aqui. Pera aí. Ok. A gente vai explorar esse pedaço aí, tá ligado? Deixa eu só dar uma olhada aqui.
visceral falhou. Mano, não é que falhou o visceral, foi na hora de aplicar, mano. É um mini bug ali dentro ali. Esse cara é chato, mano. Parada aí no visceral mesmo com quando o assunto foi esse. Faca envenenada. Vamos bater, tem luz acesa aqui. Ai, que cheiro esquisito. Mas eu prefiro ele ao redor do sangue da terra, sim. Muito obrigado. O que você quer, então? Estou de folga durante as caçadas, então se é pra isso que você vem, vou deixá-lo por sua própria conta. Se isso não bastar, volte quando amanhecer, filho. Essa mulher é aquelas que, né, meio doidona, né? Que eu tô ligado. Ela tá querendo que eu entre pra tomar um café com ela. Ah, graças aos céus. Você é um caçador, certo? Isso. Sabe de algum lugar seguro? Sei. A noite é longa e tem um pouco de incenso sobrando. Por favor, deve haver algum lugar bom pra ir. Vou contar sobre a capela pra ela. Ah, obrigada, querido. Talvez eu o veja por lá. Sim, com certeza. Com certeza. Você não é daqui, é? Não. Um estrangeiro que veio se juntar à caçada? Que ideia patética. Você o quê? O quê? Acha que sou uma fera? Bom, talvez eu ache que você é uma fera. E afaste-se do meu castelo. Isso é um castelo, né? Ah, chega de você. O quê? Você acha engraçado? Bem, eu certamente não acho, então fora daqui. Não tenho nada com suas caçadas de feras. O cara não quer nem saber se eu tenho informação. Alguém falou sobre o abrigo para aquela meretriz? Ela é uma idiota se confiar em um estrangeiro. Porque o tipo dela provavelmente só pensa em suas moedas. Prostituta, no caso. Muito bem. Que mentiras engenhosas o estrangeiro tem hoje? Você acha que eu sou um alvo fácil? Deixa eu falar. Desculpe, sou esperto demais para essa polícia. Eu reconheço uma superstição quando ouço uma. Ah, o cara não quer acreditar, então deixa se ferrar, então. Parece assim não, mano. Pode vir. Aqui tá cheio de gente, viu, mano? Meu bebê! Meu pequeno e precioso bebê! O que que tá acontecendo, mano? Fique longe! Fique longe de nós! Fique longe de nós! Deixa eu bater de novo. Meu bebê! Ah, ela só vai falar isso, velho. Então onde eu vou sair fora? Meu... Fique longe de nós. Ah. Me ajude. Por favor, me ajude. Vou falar pra ele. Me ajude. Ah, o cara quer que eu ajude ele, mas... Ah. Tá, aqui eu já bati em todas as portas, né?
Opa! Não, mano, desaparece do nada, velho. Beleza. Vamos seguir. Olha o que achamos. Não tem muita coisa importante. Ah, subiu em cima das casas. Só ir de rolezão agora. Ah, só tem isso aqui pra andar. Pronto, viu? A gente meio que basicamente, a gente dá uma volta, mas a gente conseguiu encontrar umas pessoas e mandar pra capela. Isso é útil. Agora o que a gente faz? A gente segue adiante. Tema, o sangue antigo. Cadê você, Puti? Conhecimento do louco. O cara tá morto mesmo. Chegamos na floresta. É, meus caros. Aqui é meio chatinho, viu? Floresta proibida. Vamos seguir adiante pra cá, tá? Agora tá tudo tranquilo. Por enquanto tá tudo tranquilo. Escutei uma respiração não muito amigável. Ó! Oh! Eles aqui estão um pouco mais fortes já, tá, mano? Vasco de sangue. Aqui vai ter um cara chato aqui em cima aqui, mano, que eu lembro muito bem dele. Deu, recuperei meu sangue. Derrubei ele, mas ele tá vivo. Ótimo. Ótimo, ó. Conhecimento do louco, gema de sangue.
Vamos descer. Vamos acender essa lanterna aqui. Lembrando que aqui a gente abre depois. Tem os caras aqui, ó. Pronto. Doideira aqui, viu? Cara, tem como a gente cortar uns caminhos grandes por aqui em cima também, mano. Mas eu vou vir aqui só pra matar eles. Dá pra eu descer aqui, tá? Mas eu não vou fazer isso não. Eu vou dar a volta, vou catar todo mundo por baixo. Olha os cachorros ali, mano. Deixa eu já matar esses caras chatos aqui. Devia ter pegado. Pera aí. Vou fazer uma parada. Deixa eu remover aqui, porque esse aqui é da live que eu tava ontem. Eu não vou precisar utilizar. Tá? Então eu vou equipar o coquetel Molotov. Cadê outro cachorro? Tá aqui não? Ah! Seu mano, você já tá chato, viu, cara? Ok. Tem aqui. Lembrei que você tem um sinal bem vivo. Dá pra expandir bem, mano. Ó! Caraca, o cara não morre, mano. Pirula. Deixa eu explorar esse pedaço aqui. Ok. Deixa eu ver aqui em cima que isso foi tudo já também. Foi. Aqui, ó. Literalmente eu dei uma volta.
Mas como eu sou decorado... Vamos catar todo mundo aqui, sem dó. Mas eu não vou ali mesmo, não. Cai pra trás. Não vai, cara. Deixa eu explorar aqui. Daqui tem uma viagem rápida que dá pra fazer depois. Só que aqui tá trancado. Depois dá pra gente abrir normal. Agora a gente vai vir por aqui. A gente vai descer aqui. Só que eu optei por ir ao outro lado. Aqui tá tudo ok. Deixa eu analisar aqui dentro das caças. Não dá. Dentro desta casa aqui tem alguma coisa. Tá. Agora vamos lá, né? Ó, por ali, aqui embaixo aqui não vai dar certo pra gente ir, ó. Não dá certo. Os caras vão ficar atacando as paradas na gente. A gente anda muito devagar quando tá na água, então a gente vai dar uma volta. Ai, o cara mexeu ali, mano. E vamos dar a volta por cá. O cara tava fazendo aqui, mano. Cara estranho. Você caça feras, não? Que glória. Você não sabe o valor que possui. Obrigado. Porém, mais pena há de se ter. As horas da noite são muitas. E as feras, mais do que posso contar. Uma verdadeira caçada infindável. Nem mesmo a morte oferece consolo. E o sangue lhe absorve.
Um destino muito temível, sim. Mas estou disposto a lhe fazer uma gentileza. Pise com cuidado pela direita da grande catedral e procure uma igreja antiga encoberta. O dom da divindade me concederá força. Sim, estou certo. Interessante. Pedra de Tonsila. Nem mesmo a morte oferece com... Ó, mano, eu quero passar a localização da igreja pra ele, mano. O cara foi tão de boa, mano. Eu vou me atrapalhar. Ah! Ô, mano, que cara chato, mano. Pá! Ainda bem que ele não sobe as escadas. Onde que ele tá? Que susto, velho! Mano, eu levo susto sempre que eu jogo muito no fone de ouvido, cara. E, tipo assim, é bem alto o som que eu uso, mano. Cadê o lobo, velho? Eu tô gostando. Tá bugado. Tem outro. Mas ele ali já tá morto, velho. Encontramos mais um recurso ali, mas aquele eu já tenho. Ai! Que isso, velho? Ai, que susto, mano. Esse aqui não tem conversa com ele não, mano. Esquiva, esquiva. O negócio é esquivar agora. Não, mano, eu passei apertado aqui, mano. Nossa. Cê é doido. Asco de sangue. Ó, minha cabeça até doeu, velho. Faz isso não, mano. É tudo culpa sua. Deus. Nossa, mano.
pó. Esse cara é chato também, viu? Deixa eu vir aqui. A viagem rápida, que a gente abriu porta. Olha ali, ó. Certinho. Bala de mercúrio. Tranquilo. Dentro da casa. Dá pra conversar com alguém aqui? Não, acho que não dá não. Agora vamos seguir adiante. Lembrando que aquele cara vai começar a atirar. Atirar nada, ele vai começar a me estourar aqui. Tá, agora eu vou voltar a explorar tranquilo aqui o local. Vamos entrar aqui dentro. Dá pra passar por aqui? Por aqui não. Outra pessoa que pula? Ué, alguém que pular de novo? Equipou não. Esse aqui vai levantar, com certeza. Olha este local. Depois a gente vem cá. A gente vai descer aqui. Vim aqui. Nada aqui. Jurei que veio alguma coisa. Ih, deu ruim.
Pronto. Agora... Viagem rápida. Vamos seguir para cá. Esse cara é chato, viu, mano? Oh, tô, só foi uma também. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai subir aqui, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui antes, do lado de cá. E tá tranquilo. Vamos seguir pra cá. E vamos subir. Vamos subir aqui e trocar uma ideia com esse cara. Ah, uma cara nova na área. E um caçador bem sucedido, pelo que parece. Eu sou o Volter, mestre da Liga. Os membros da Liga limpam as ruas de toda a sujeira que ficou por aí durante a caçada. Como todo caçador decente tem que fazer, sabe? Você já não viu demais dessas feras miseráveis, lesmas esquisitas e doutores malucos? Condene os demônios à morte, com a ajuda dos seus colegas da Liga. Que tal? Por que não entrar para a Liga? Isso, como um bom caçador deveria. As noites enchem com a ralé corrompida e ficam empesteadas com o fedor dela. Pense nisso. Agora você pode caçar e matar o quanto quiser. Case em cooperação com seus associados, seus colegas de Liga. Ok, então, isso é pra jogar em coop, tá? Pessoal, então, vou fazer o seguinte. A gente já se estendeu bastante aqui na gameplay. Eu vou estar encerrando aqui. A gente conseguiu dar a volta. Agora, a gente só entrar e seguir a porta ali adiante e descer lá pra baixo lá e já era, tá? Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, você que não é inscrito. Você que é inscrito, se puder, tá ativando o sininho de notificação. Você que não ativou, eu fico super agradecido. Deixa o like aí no canal também, beleza? Que isso ajuda bastante. Eu vou ficando por aqui. Até mais. Até a próxima gameplay. Falou, fui e muito obrigado a todos vocês.